Fala galerinha, no vídeo de hoje a gente vai mostrar os bastidores desde a nossa saída aqui do aeroporto até a chegada em Guarulhos e aí da USBT, a invasão do Domingo Legal. A gente tá aqui no aeroporto, são exatamente 5:09 da manhã. Aquela aeronave ali é a aeronave que vai levar a gente para São Paulo. E a gente tá praticamente sem dormir, eu e a turma que está aqui comigo. Tem uma galera que ficou para cuidar da nossa carreta. E tem outra turma que a gente vai encontrar lá em São Paulo, em Guarulhos, que vai complementar o que vocês assistiram no palco do Domingo Legal. Nosso voo é esse aqui, ó, que é o próximo da Latam, JJ3127. Ele está previsto para decolar às 6:05 da manhã. O pessoal já está preparando aqui, ó. Mostra lá, Ingrid, vai começar o embarque. E aquela aeronave que vai levar a gente. Então vamos ali conversar com os meninos, ver como é que está a expectativa deles. E já já a gente vai mostrar o que você não viu na televisão, a gente vai mostrar aqui no nosso canal. Vocês estão dormindo? Ai, ai. Ele é cheio de gás. Dedê, fala pra mim, como é que tá a sua expectativa pra se apresentar hoje lá no programa? Tá bom, tá boa, tá boa. Eu acho que a gente tá com a meta aí, né, de bater a audiência da Globo, né? É verdade. Será que a gente bateu? Quem já assistiu o programa, provavelmente ou acompanha a gente no Instagram, se você não acompanha, aí ó, arroba carreta do Dogão OFC de oficial, já aproveita e dá o like no vídeo, confere se você é inscrito do canal, se não for, se inscreve aí, pra você acompanhar a carreta, a turma mais animada do Brasil. A gente tá na expectativa, porque a gente tá aqui no aeroporto, a gente ainda não sabe, mas nós estamos com um desafio de tocar o sino e durante a nossa participação, que o Celso Portioli ultrapassa a TV Globo e a gente atinge o primeiro lugar, né, Dedê? Com certeza, se atingir eu vou virar um mortal. Se atingir, o Dedê vai virar um mortal. Quem assistiu o programa já sabe, se atingiu, se tiver virado mortal lá é porque atingiu, né? Com certeza. Mas a gente ainda tá aqui na ansiedade pra saber o que vai rolar. Quer acelerar só pra entrar no avião. Ó, agora lá em São Paulo são 6 da manhã, então provavelmente daqui 7 horas a gente deve estar lá naquele palco fazendo bagunça. Com certeza. Fala, Jeffs. Pera aí. Jeff, já dormiu? Não. Como é que tá a sua expectativa? Tô bastante ansioso. A energia vai estar a mil? Tá a mil já. Eu vou falar assim que se o sino não bater, eu vou descobrir onde é que tá, eu mesmo vou lá bater. Boa, gostei, gostei. Não é a sua primeira viagem de avião, né? Não. Mas vai ser a sua? Segunda. Terceira. Porque você foi pro Chile, você teve que voltar, ué. É, vai ser terceira. Então a terceira. Então, mas eu desmaio de novo. Ele desmaiou na volta, quando foi posar em Guarulhos. E eu vou estar filmando tudo se ele vai desmaiar de novo. Então, ó, vamos arrebentar naquele palco, fechou? Primeira vez de avião? Sim. Antes de qualquer coisa, manda um abraço pra sua família. Abraço, mãe, abraço. Boa. Como é que é o nome de sua mãe? Miriam. Miriam. A família inteira vai estar assistindo? Vai, com certeza. Alugaram um telão, colocaram na praça da cidade pra assistir o filho? Como é que tá? Aí eu já não sei, mas já tem que ir. E aí, como é que tá a expectativa de aparecer primeira vez em rede nacional? Ah, é um trem que não dá pra explicar, né? Não passa na cabeça. No final, então, você conta pro pessoal como é que foi a emoção. E avião? Primeira vez de avião? É, e o intuito era eu dormir pra me enxergar e descansar. Mas não vou dormir, não. Não dá pra dormir. Ansiedade, adrenalina tá mil, ó. Mostra lá, Ingrid. O pessoal já tá preparando pra embarcar. Já vamos ir lá aguardar na fila. E já, já, a gente volta aqui pra mostrar mais um pouquinho pra vocês. Simbora. Chegamos, estamos adiantados, indo atrás da van. A gringa tá aí, mastigando. Mas quem? Cadê? Bora, bora, bora. Dedê bora. Com a cara de que não dormiu. Quem é que dorme dentro do avião? Foi estressado. Não consigo dormir, não. É doido. Querendo matar um. Peguei uma garrafinha, rendeu. Então, bora. Já, já a gente tá chegando. Aí, ó, pessoal do SBT. Bom dia. É nóis. Partiu.
Eu tô bom, eu sei. E aí? Tudo bem? Não queria não, eu vou ficar bravo com você. Eu falei, tô indo, velho. Tô indo. Bora guardar a bagagem. Beleza? Saudade, viado. Ó, presta atenção. Quem mais tá gravando? Você vai aí? A gente vai pra ela ir gravando. Atenção. Fecha a portinha. Tem que fechar a trava. Telefone não, tá? Hã? Cara, meter na eu mandei fazer do tamanho que você não se viu no seu, meu filho. Você pode dar um jeito, tá? Na sua vida. Porque, nossa senhora. Vamos ver. A Neia, show da cor. Faz uma propaganda pra Neia aí. 8h11 da manhã, o Dedê me humilhando. Faz uma propaganda pra Neia. Se você aí precisar... Não. Eu não empresto a Neia, não. Experimenta essa daqui. É, vai ficar grande, velho. Mas só que eu fiz no meu tamanho, né? Não, caso... gente, de lá experimenta, amor. Guarda tudo, vai experimentar. Não, os meninos não, já experimentaram. Meu Deus, você podia bater essa porta. Fechou não? Não. Mexe já pra nós. Ainda não. Vamos lá, tem que falar raia. Raia! Aí, garoto, obrigado. Toma balão. Dá até pra você voar. Chegamos, galera. Exato momento, estamos entrando no Sistema Brasileiro de Televisão. São 9h31. Daqui uma hora e meia, o programa entra no ar. E fica ligadinho que a gente vai mostrar. Tem o QR Code? Tem. QR Code na mão, galera. Vai, gente, tem que ser magia. Todos se transforma com magia. E a vontade de lutar. E as florelas se formou. A banda musical, o nosso rei. Tudo é uma festa de sol. Só tem que escutar com atenção. Forte o vento, a chuva faz. O vento faz. Eu te amo. O mundo não se leva a nada. Vamos sorrir e cantar. Ai. E aí, como é que tá a sua animação? Topzera. Eu vou acordar, gente. Vai dar 10 horas, eu acordo. Não deu 10 horas aí. Não deu 10 horas aí. Bom dia, tudo bem? Bom dia, sejam bem-vindos. Obrigado. Bom dia, bem-vindos. Vocês levam? Eu levo. Só. Bom dia. Pegaram tudo na van, não pegou deixaram tudo, nada. Não deixou nada. Pegou tudo? Tudo bem, beleza? Tudo bem? A sua filmagem tá ótima, hein? Eu já sou da casa. Sou da frota. Ah, é verdade. Vamos lá, gente, vai ficar lá no 3. Bora. Isso. Pra me acompanhar. Galera, ó, aqui é o pessoal que vai participar do auditório. Eles já estão se preparando. Vamos pra lá. Que a alegria aqui é verdadeira. É só você curtir e se entregar. Que hoje a diversão é pra família inteira. Vai começando devagar. Oi, oi, e a gente vai oi, te contagiar. Valeu, bom dia. Não tô tranquilo, obrigado. Valeu. Bom dia, prazer, bom, Douglas. Prazer, eu sou Ivonete. Ah, tudo bem? Bom? Belezinha. Bom dia, tudo bem? Bom dia, sejam bem-vindos. Ó, pra quem não, os meninos que não sabem, o que é a vaga do Silvio? Bom dia, tudo certo? É aqui, olha. É por aqui. Bom dia.
Subindo essas escadas e entrava nessa porta aqui, ó. Obrigada, Rodrigo. Imagina. Deixa eu levar, né? Tem um camarimzinho. Não, né? É. Aqui tem camarim pra eles. Não. Hoje é dia, hein? Fica onde que vai ficar o Felipe, os meninos, fica junto com os meninos, porque aí eu vou... junto com os meninos, vocês ficam... Não, eu vou ficar junto com os personagens, aí Felipe, aí essas coisas ficam no outro, pra gente se organizar. Ah, Olha lá. Sem alma. Várias casas não construindo. Você, pelo que a gente conversou naquele áudio que você falou, você quer que invade, vai ter os participantes aqui, vai lá no Celso, vem na plateia. É como se o caminhão de vocês tivesse encostado aqui e invadido o programa. E aí cada um vai para um lugar. Entendi. E faz aquela... Aí quer que faz uma dancinha, coisa rápida, isso, até que ele para isso, e é. Chama para brincar. É. Aí ele vai falar assim, então é daqui a pouco. Aí eu vou estar aqui, eu faço assim, ó, vem, aí vocês dão uma saída. Sim. Aí talvez entre de novo, pode ser uma ou duas vezes, porque é ao vivo. Não, sim, isso aí é tranquilo pra gente. Aí uma hora mudou, eu vou chegar... passou, eu já... Aí a gente recebe, o diretor fala aqui, ó. A gente, aí eu falo, agora é tobogã. Aí vocês já vão com o tobogã e lá a gente faz tobogã. Lá no tobogã divide, metade pra um lado e metade do outro. O interessante é que assim, as câmeras sempre vão estar aqui. Isso. É sensação, fundo, gente. Ali é o fundo. Aham. Então vocês estão sempre, né, ó. É aqui, né, que as portas. Aí os câmeras vão vir e vai ser... É, tem um cinegrafista que é o que fica da portátil e as outras são fixas assim. É ali que vai ser a brincadeira. Vamos ver o tobogã? Vamos. Ali, ó. Esse é o tobogã. A brincadeira aqui é assim, provavelmente, quando vier com o tobogã, vocês já vão cair em cima. E o Celso vai chamando um por um. Ele tem a ficha, tá aqui no roteiro. Só que eles são Dogão, Fugão, Sonic, Goku, Naruto, Luigi e Mario. E ele chama aqui, né? Ele fala, vem pra cá, marcha sem sentido. Porque aí ele já vai conversar com ela. E aí aqui é programa ao vivo. A casa 10 minutos antes eu vou saber exatamente como vai ser. Assim, eu vou falar, fica todo mundo esperado aqui, eu já fico lá no fundo. Quando o Celso chamar, ele fica ali em cima. Aí ele fala, eu quero agora um dogão. Aí ele brinca aí com você. Aí vocês animam, tá? É. Aí eu sou pai de vocês, então vocês se agitam. Aí ele fala, o dogão. Aí ele vai brincar com você. E vai falar, tenta descer com a sua bandeja, né? Vocês estão brincando, né? Então, tipo, o auditório, que assim, o auditório quando desce, a cada copo que ficar, eles ganham lá R$10, R$50. Vocês são convidados, a gente quer só que vocês se protejam. Sim. Tenta descer, mas assim, a brincadeira é você descer e chegar bem aqui embaixo e continuar dançando, né? Vivos, de preferência. Com a cabeça. É. Na cabeça. Isso. Então não fica assim, cara, eu tenho que conseguir as 7 taças, pelo amor de Deus. Vocês têm que brincar. Rendeu o bloco. Mas cuida da vida de vocês, porque aqui a gente não quer que vocês terminem aí. Eles fazem na carreta, então, aqui é de boa. Mas assim, a brincadeira é essa aí. Quando vocês acabam de descer, eles soltam o replay. Então, quando você terminar de descer aqui, dá um tempo, não sai correndo. Espera. Fica com a bandeja, fica olhando pra câmera, porque aí o replay vai estar acontecendo e daqui a pouco ele fala, e olha lá, chegou bem aqui embaixo. Aí a música vai estar tocando, vocês dança. Sempre no pique, porque assim, o legal é que assim, a gente tá na rua, num supermercado, aí a gente vê a carreta de vocês vindo, né? Cara, é fora da realidade o negócio, vocês estão dançando sempre. Aí você fala, caramba, o estranhamento é esse que faz o sucesso. Aqui tem que ser a mesma coisa. Toda hora que ele se referir ao dogão, a turma, tem turma do dogão, vocês estão aqui, ó, né? Tá, meu Deus, aí todo mundo dançando e fala, caramba, o que é isso? Aí qualquer coisa que vocês fazem no mesmo pique da rua, né? Se a câmera vir, interage, entendeu?
O cameraman chegou em vocês, interação, manda beijo pra galera de casa. Isso. Chama, igual a gente faz nas nossas gravações, não é nada diferente. Se tem alguém vem ajudar vocês, brinca com a pessoa, tem o Gavião, tem a Kátia, tem a Ingrid, tem a Isa, o que eles querem, as meninas. O que eles querem trombar de verdade, que eu acho que vai dar liga, é o Barnabé. É, a Narcisa. Eu mandei mensagem no Instagram, se ele tá hoje, falou sim, eles trombaram na hora que chegou, porque ele ali é de pedra. Show de bola, cara. Se quiser ver lá em cima como é, fica à vontade. E aí vocês já dão uma olhada, vocês vão ter que subir, né? Eu sei que tá no tapetinho, mas ali é o céu da Narcisa que coordena. Mas só pra você ver o tamanho do negócio, né? Da... É alto. Pode ir. Só não sobe todo mundo ao mesmo tempo. Vai trocando. Só pode ver não. Você só tem que tomar cuidado que não é. Só beber. Só beber. Mano, é que não tá falando de geral. Só não cai antes de começar, porque a gente precisa de você no programa. Não acho que dá, não. Tá muito, não dá, tá muito. Aí eu vou cada vez de 30. Vocês vão estar em Rio Verde, de Mato Grosso. Nunca do Rio Verde? Não. Precisa estar aqui com o Dogão, essa pessoa humilde, gente boa. Ele não perde o brilho no olhar. Paz nos estados pra todo mundo. Um beijo pra todo mundo de Santana do Parnaíba. E o Dogão com duas salsichas e muita felicidade. Nossa. Aí, aí a gente vai entrar dançando, vai invadir. É que você ir lá e entrar na onda. Ah, eu invado. Eu te ajudo a fazer os passinhos. Eu sou a pessoa que fica na porta da casa das pessoas com um pau dá na carreira. Boa, então você faz isso. No pode deixar, pode deixar. Vou arrumar uma pirada. Pega de pau lá ainda. Extintor. Galera, a gente tá aqui no camarim, pronto pra entrar ao vivo no Domingo Legal. Só que antes, a gente tem que usar a nossa arma secreta, que é o perfume do Celso Portioli, da Jequiti. Então, nesse exato momento, Hugão, você acaba de estar preparado pra entrar no palco. Vai pra lá, Sonic. Você tá preparado pra entrar no palco. Ó o Goku aí, ó, ó, ó. Não é desodorante não, Goku. Vai lá que você tá preparado. O Luigi... Tá preparado? Esse Mário é diferenciado, ó. Você tá preparado? Vai lá. E agora eu tô preparado pra entrar no palco do Domingo Legal. Simbora. O rabo dele pega na sua mão. Mas cadê? Ele tá aqui, ó. O tamanho do agarro. Cuidado aqui. Vem aí, vizinho. Pula aí. Ó, ó, vai subir aí, ó. Não, vai ter que filmar. Aí, do nada, aparece um time do Jacaré. Coincidência, tá, milagres, ó. O mar da hora é os passarinhos batendo. Né? Você viu lá, Viu lá, vai bater. Olha lá, olha lá. Meu amigo, cinegrafista. Os passarinhos querem pegar o rabo dele, olha lá. É que tá expulsando daqui. E ele tá procurando o... Galera, nesse exato momento a gente tá se dirigindo pro Estúdio 1, que é onde é gravado. Onde é gravado? Não, onde é feito ao vivo. O programa do... Tudo bem? Do Domingo Legal, do Celso Portioli. Na verdade, a gente vai ficar num camarim que fica mais próximo, ó. Tá vendo pra ouvir a plateia? Camarim do Celso, nosso. Daí, minha e agora a gente tá bem próximo, ó. Tá dando pra ouvir a plateia, aonde é o Estúdio 1, que a gente... É Estúdio 1, né? Ela tá ouvindo aqui. Estúdio 1, aonde a gente vai entrar, invadir... Aqui é a roupa do pessoal da plateia para participar. Aqui, na hora que a gente chegou, vocês devem ter visto o camarim do Celso na porta do lado, é onde a gente tá ali. Vamos ver o que vai fluir. A carta tá aí, né, Felipe? Vocês estão animados, galera? Sim. Demais. Vamos fazer bagunça nesse palco? Agora a turma do Dogão vai representar? Hugão, e aí? Então, a gente veio para bagunçar, então que não vai faltar bagunça e animação. Boa. Ó, então vamos fazer o seguinte, como todo mundo vai ter que falar, eu esqueci de explicar as técnicas vocais. Então, agora a gente tá indo pro estúdio agora, nesse exato momento, 11h53 da manhã, a gente vai invadir. Prepara, ó.
A plateia tá animada. Prepare. Tão ansioso, gente? Quem tá nervoso aí? Leva na sexta? O Celso, ele achou interessante pra caramba fazer uma brincadeira assim, durante a comemoração de um ponto, tipo uma prova que foi bem legal, ele vai chegar e vai falar assim, fala pra turma do Logão invadir. Aí você já entra, dá uma comemorada do ponto. E sai. Hã? E sai. Aí a gente conduz. Não, não começa. Sai. A invasão. Comemorou o ponto. Agora com o Igor Guimarães, outro comemorador da plateia. Entendeu? Aí se eu fizer assim, ó, vem. Atenção. Vem. Aí você sai. Fechou. Aí você dá hora. Aê, galera. Isso, tá todo mundo. O tênis é pra dançar. Tem que ser de tênis. Galera, nesse exato momento, no intervalo comercial, o programa vai entrar no ar agora, e a qualquer momento, os produtores vão chamar a gente e a gente vai invadir ao vivo. Você que assistiu, já acompanhou tudo, mas agora a gente tá mostrando os bastidores. Mostra lá, hein, a plateia tá de pé. Só vai pedir pra informar. Sim, os heróis estão aqui embaixo. Tá preparando, ó. Já vocês vão ouvir. Vem pra cá, prova do basquete, ó. Como você vai? Prova do basquete, a próxima prova que vai ter. Se preparando. Vai entrar no agora. Ó, presta atenção. Aí, acabou de entrar no ar, ó. Já sabe o passinho que você vai fazer? Acabou de entrar no ar. Nossa, lindo, ó, ali vai ser o todo bom. Já a gente vai invadir.
Eu também juntado, para ver tudo aqui. Copo do Mário, você dá tchau. Isso, ele é capacete e vai descer. É assim mesmo, é o formato inteiro da carreta que nós estamos dando na rua. Enquanto isso, na Liga da Justiça, esses três juntos vai dar problema. Vai cuidar! Segura aqui!
você vai ver, todo mundo acha que vai conseguir, né? Você vai ver o que vai acontecer. O mercado da China. Vocês acharam da participação da turma do Dogão no Domingo Legal? Manda aí no direct, nós vamos estar lendo aqui e já eu vou estar respondendo e repostando alguns de vocês, fechou? Posta aí, foi top, a galera aqui tá adrenalina mil, mas eu quero saber de vocês, o que vocês acharam? Manda aí.